Último dia aqui, gente. Hoje é dia de arrumar as coisas, pegar o carro que a gente alugou pra ir pra Lisboa, aproveitar um pouquinho da cidade. É, vai ser uma noite pra vocês um pouco. Espero que vocês gostem. Continuem no vídeo. Chegamos aqui agora para pegar o carro. E, gente, eu tô muito impressionado. A gente tá numa cidade que chama Portimão, aqui no Algarve, e literalmente parece Brasil. Todas as ruas, assim, me lembram muito Brasil. Chocado. Gente, o Gustavo gosta de café expresso, né? Mas eu acho uma miséria. Olha isso. Eu peguei um cafezinho com leite descafeinado para não surtar. E um pastel de nata, bem portuguesinho mesmo. Ela disse que ele é maravilhoso, o pastel de nata. Obrigado. Gente, essa moça foi muito simpática comigo. Ela vendeu o peixe dela, falando que esse daqui é um dos melhores pastéis de nata de todos, ganhando os de Lisboa, e é da receita original, e a galera não usa água para render a massa, o creme, no caso. Aí vem uma canelinha, e você taca por cima. Opa! E é assim que você come o pastel de nata, tipicamente português. Alguém aí nos meus comentários pode me responder. A gente tava nessa dúvida se café descafeinado tem cafeína. Que o Gustavo acha que tem um pouco, mas é um pouco assim, faz você ficar agitado, é um pouco que pessoas ansiosas podem tomar. Ai, que delícia, mano. Ela disse que tá muito quente, né? Nossa. A crocância. Ela falou que era recheadíssimo e que era realmente creme, não era só água com maisena. A manteigada, sabe? Realmente é um dos melhores que eu já comi. A gente veio aqui no miradouro para poder ver as vistas maravilhosas do mar. Tem abelha aqui pegando pólen, gente. Um hamburguinho vegetariano, batatinhas bem chunky e Doritos. Hoje é o último dia mesmo. A gente pegou o carro, deu uma volta pela cidade. E olha a bagunça que tá a sala. A gente tava arrumando tudo. Quer dizer, eu tava arrumando tudo agora, porque o Gustavo, ele é bem rápido e ele arrumou as coisas dele de manhã. Só que eu sou preguiçoso e não gosto de fazer nada de manhã, gente. Meu jeitinho. Olha as bagunças. Minha malinha. Essa mala eu carrego comigo desde que eu saí do Japão. Basicamente, minha vida inteira cabe dentro dela, tirando meus computadores e tal. Esse vai ser o meu lookinho amanhã da mudança. Mudem-se comigo. Que é o quê? Pijama fantasiado de presidiário. A próxima casa que a gente tá indo agora vai ser definitivo mesmo, porque, pra quem não sabe, eu tava viajando todo esse tempo junto com o Gustavo em vários lugares e a gente só foi ficando em Airbnb, né? Mas o nosso objetivo mesmo era alugar um apartamento, nosso primeiro apartamento juntos, pra ficar em Lisboa. Aí a gente conseguiu, quase depois de um ano, literalmente. Eu acho que na sexta-feira vai dar um ano. Que eu saí do Japão. E eu nunca imaginaria que eu estaria desse jeito aqui um ano depois. Os meus planos, para quem não sabe, era chegar. Eu cheguei a Amsterdã, na verdade, e depois eu fui para Lisboa. E de lá alugar um apartamento nos próximos 2 meses. Só que, né, muitas coisas aconteceram. Para quem não sabe da minha história de vida, conheci meu namorado e começamos a conhecer alguns lugares juntos e a gente não conseguiu se separar desde então, graças a Deus. E consegui separar, no caso, tipo, de ficar cada um em um lugar. E daí, desde o segundo dia de nosso conhecimento, começamos a morar junto, basicamente. Não façam isso, gente. A minha história com o Gustavo, no mundo do marketing, é chamado de unicórnio, não é? Eu assisto um canal de marketing no YouTube e eles chamam de unicórnio casos raros. Ou seja, se você conhecer uma pessoa, não muda direto pra casa da pessoa antes de conhecer ela. O que a gente fez foi um caso de unicórnio mesmo, caso raro. Pois é, meus amores. Às vezes acontece. Então, assim, fica ligado. Eu acho que você sempre vai saber, assim, a intuição sua vai dizer se é o momento ou não. Mas é isso. Um ano que a gente tá já viajando e finalmente
Vamos alugar um apartamento junto. Tô muito ansioso. Se vocês quiserem, eu posso mostrar o apartamento pra vocês. Posso fazer vários vlogs mostrando a minha vida, no meu dia a dia. Porque eu tô tentando criar um conteúdo mais devagar, assim, sabe? Que não. Eu sinto que as coisas na internet, tipo, são assim, sabe? As pessoas vão falar, elas falam gritando, correndo, atropelando umas às outras. Quando vai assistir vídeo no YouTube, coloca na velocidade 2, 1,7. Que eu sei que alguns de vocês estão aí nesse momento. Por favor, gente, bota na velocidade normal. Vamos ser gente. Daí eu queria trazer um conteúdo que eu acompanho na internet. Tipo, eu assisto muito YouTube hoje em dia e a maioria dos canais que eu acompanho faz esse conteúdo que é mais slowzinho pra tirar a ansiedade. Então eu espero que meus vlogs ajudem vocês com ansiedade de alguma maneira. Se ajudar, me fala nos comentários que eu vou ficar muito feliz de saber. 2 a.m. in the car playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. Oi, gente, já é um novo dia hoje. Acordamos, fiz meu café da manhã e agora a gente tá indo levar as coisas no carro, o que sobrou, né? Porque ontem eu levei minha mala. É, bora lá, gente, vamos se mudar comigo. Ai, tô ansioso pra conhecer minha casa nova. Aqui, olha. Ela tava andando. Ai, gente, pegar o restante das minhas coisas. Adeus, cara! Nossa, eu vou ficar com saudade dessa casa, hein, amor? Foi o melhor Airbnb que a gente ficou até hoje. Enfim, um tourzinho pra vocês antes de ir embora. Quartinho, banheiro. Esse banheiro bem chique, olha. Olha que banheiro chique. Aqui eu fiz vários karaokês cantando e soltando a minha voz. A salona, o espelhão, a cozinha, vou cozinhar nos videozinhos. Foi. Ai, a gente vai se mudar. Esse portal que eu não vou ver mais. Floral. Uma casa bem de gays, né? Jesus. Nossa, olha que casalzão, meus amores. Acho que não dá pra ver, né? Gente, chegamos aqui no prédio e eu não fui até hoje ver o apartamento, não sei como ele é por dentro direito, porque quando o Gustavo veio visitar o apartamento, foi bem no dia que eu torci o meu pé, o dia que eu caí no buraco. Não sei se vocês chegaram a ver, mas tem uns shorts aqui no meu canal de toda a experiência, porque eu caí dentro de um buraco enquanto eu estava em live. Então, se vocês não viram ainda, vão lá no meu shorts que vocês vão encontrar. Hoje é minha primeira vez vindo aqui ver o apartamento, tava muito ansioso. Eu vi só pelo celular, pela foto, algumas coisas, mas hoje eu vou ver realmente o meu novo lar. Gustavo tá lá conversando com a mulher da imobiliária pra gente poder usar o estacionamento, porque a gente tem um estacionamento que é nosso, no caso, pra gente poder descer as nossas coisas. Agora são 1 hora da tarde quase, ó, meio dia 59. Eu adoro me mudar, só que eu gosto de me mudar quando é pra uma casa que eu vou alugar, entendeu? Quando eu fui me mudar pro Japão, vocês pegaram todo o processo. Se vocês são novos aqui ou se vocês não viram, procura no meu canal que tem uma playlist da minha mudança no Japão quando eu me mudei pra um apartamento. Eu morava em um apartamento de 5 metros quadrados. Eu mudei pra uns de 15. E daí, enfim, eu fiquei muito feliz naquela época que eu me mudei pro de 15. Porque eu ficava, nossa, meu Deus, muito maior. Vou conseguir colocar mais coisa, vou conseguir cozinhar. E minha cozinha era do tamanho de um banheiro, basicamente, né? Mas enfim, dessa vez a gente tá se mudando pra um apartamento muito maior do que o que eu morava no Japão. Minha vida tá andando, progredindo nos últimos tempos. E eu tô muito feliz. Uma conquista nossa. E eu tô muito feliz que vocês estão aqui comigo, de verdade. Gustavinho chegou aqui. Essa é a nossa garagem. Quando a gente tiver um carro, no caso, no momento, ela só é a nossa garagem mesmo, sem carro. Gente, o que aconteceu? A mulher da imobiliária, ela é a dona do apartamento? Sim. A dona do apartamento, ela não mora aqui. Ela mora em Sintra, que é uma cidade a uns 30 minutos daqui. Ela simplesmente esqueceu de trazer a chave do apartamento. Ela viajou até aqui para encontrar a gente, entregar a chave do apartamento, chegando aqui agora que ela subiu lá para ver enquanto a gente estacionava. Ela não trouxe a chave. Aí ela pediu mil desculpas e a gente, né, vai fazer o quê? Não tem o que fazer. A gente vai dar uma volta pelo bairro, conhecer o nosso bairro, enquanto ela vai buscar a chave dela. Nisso é mais 1 hora, meia hora pra ela ir, meia hora pra ela voltar.
Que mundão, né? Mas eu nem ligo, eu sou uma pessoa muito calma. Ai, vamos lá então, gente, conhecer o estacionamento. Vamos fazer um tour pelo estacionamento então, né? Já que não tem a casa ainda pra mostrar. Eu tô de pijama, se a gente for dar uma volta, eu vou dar uma volta de pijama. Ah, não ligo. Gente, a temperatura aqui tá muito mais gostosa. Lá onde a gente tava, tava um pouco calor, inclusive. Agora aqui já é 1 da tarde, já tá aquele friozinho gostoso, sabe? Só que eu tô sem roupa porque eu saí de lá e tava calor. Isso aqui parece que é um jardim. Olha, tem um laguinho ali, que bonitinho. Tem um gazebo ali. Tá tendo um encontrinho de patos aqui. Ai, um gatinho! Vem, vem! Gente, olha o cachorrinho, que bonitinho. Meu cabelo, eu tô parecendo o Zacarias. Minha rinite sempre fica atacada quando eu mexo com mudança por causa das poeiras. É um inferno. O Gustavo foi lá pagar a gente já tinha pegado a água. Eles não aceitam cartão. Aí o Gustavo teve que voltar lá pra casa pra buscar o cartão, porque a gente não tinha dinheiro. Vivo, no caso, né? Aí eu peguei um pastel de nata. Viciado em pastel de nata, gente do céu. Acho que é o que eu mais gosto de Portugal, inclusive, é pastel de nata. Eu adoro ir nos lugares pra ser sommelier de pastel de nata. Tô ansioso pra ver meu apartamento. Mas enquanto a senhora não for trazer a chave, a gente tá na rua. Gente, que chique! Olha essas portas! Esse daqui vai ser o meu quarto com o Gustavo. Ai, amei, amor! Nossa, que espaçoso pra cozinhar aqui! Caraca! Tamanho da tábua, gente, é maior do que eu a tábua de cozinhar. Com essa vista! Olha isso, que lindinho! Maquinona de lavar, cara! Gente, vencemos na vida! Deixa eu conhecer o resto da casa. Nossa, que... Ai! Muito lindo! Gente, olha as cores! Nossa, a luminosidade aqui é muito boa. Gente, viemos hoje aqui na loja da IKEA pra fazer compras de algumas coisas que ainda faltam lá em casa. Olha aqui na entrada tem uns quartos meio que prontos. A IKEA é como se fosse aquela loja do Brasil. É tipo a Tokstok. Você entra e tem um monte de cômodo já pronto. Mas o nosso apartamento, a gente alugou ele imobiliado. Então, no caso, a gente só vai comprar o que falta mesmo, que são algumas coisinhas. Eu tô com esse gorrinho parecendo Dunga, porque meu cabelo começou a crescer baby hair, porque faz já um mês que eu não tomo álcool. Fica caindo no meu olho toda hora meu cabelo, porque tá muito desproporcional o tamanho da franja e do cabelo. Mas tô parecendo um dos anões da Branca de Neve. A gente chegou hoje mesmo na cidade, e daí a gente quer comer, porque a gente não almoçou. E já são quase 6 da tarde, mas a fila não tá tão agradável não, meus amores. Gente, eu tirei o gorro pra ver se tinha como eu ficar sem gorro, mas... Ou eu fico parecendo um anão da Branca de Neve. Eu acho que eu tenho que afundar mais, né, na cabeça, na real. Nem se eu colocar pra frente. Vocês eram emo? Eu era. Nossa, eu tô todo twinkzinho. Hoje é feriado aqui em Lisboa. O Gustavo tá comentando de como ele gosta da multidão. Gente, eu fui até lá na frente pra ver. E só tem gente. Não aguento mais. Lotado de gente. Os brasileiros, e eu acho que americano também, chama essa loja de IKEA. Mas no Japão é IKEA. Um colega meu, ele é do país que é desse lugar, ele fala que chama IKEA. Mas eu acho que aqui em Portugal eles chamam de IKEA também. Igual americano. Enfim, informações culturais aqui. É, 2 cachorros vegetarianos. Tem pizza... Provar o cachorro quente vegetariano deles. Bom. Mas a salsicha tem gosto de croquete. Pizza é pizza. A gente já pegou algumas coisinhas, cabides, o cesto de roupa suja, extensão de tomada, umas velas cheirosas, a beleza do bambu. Que bambu? Vai enfiar no... Eu falei pro Gustavo, vamos encenar aqui uma cena do Silvio Santos. Não deu certo. Capa de edredom, eu prefiro esse. Esse aqui é muito branquinho. Daí ele parece que você tá numa cama de hospital sendo internado. Esse já passa uma vibe mais bege. Uma coisa mais Pinterest. Gente, olha os cômodos. Olha que gracinha. Imagina você, criança, tendo um quartinho desse.
Eu ia me sentir num filme americano. A gente tá escolhendo mesa aqui pra poder trabalhar. Como a gente trabalha de casa, os dois, a gente decidiu pegar uma mesa grande. A gente viu essa daqui, que parece que cabe duas pessoas, né? E a gente não encontrava nenhuma que cabia duas pessoas. Só essa. A gente queria aquelas automáticas que você aperta e sobe, sabe? Mas daí não tem pra duas pessoas. E desse lado, tem como você escolher o tamanho. Aí você pode escolher as pernas também. E acabou que a gente vai pegar essas pernas, que elas sobem pra poder ajustar o tamanho da mesa. Se você quiser saber como que vai ficar a sua mesa, é só você vir aqui no computadorzinho que eles têm e daí você pode fazer o teste, assim, escolhendo a cor da mesa e tudo mais. Eu tô arrumando minhas malas agora e, oficialmente, essa é a primeira vez em um ano que eu tô guardando essa mala de verdade, essa malona aqui que tinha todas as minhas roupas, minha vida inteira que cabia nela. Esse momento aqui eu vou compartilhar com vocês. Pronto, não quero usar essa mala pelo menos nos próximos 6 meses, no mínimo. Agora é organizar as coisas, que amanhã é um novo dia.